Pessoal, hoje eu vim mostrar aqui para vocês esta pimenta aqui, ó, que você já deve estar conhecendo ela aí na minha mão. Essa pimenta aqui, ó, é a Carolina Harper Chocolate. Mas vocês estão vendo que eu estou com luva, não manusei essa pimenta sem a luva, ok? Eu vou tirar uma sementinha dela aqui, ó, e vou plantar para vocês. Mas eu gostaria que vocês ficassem até o final desse vídeo comigo, sabe por quê? Grande novidade. Mas eu vou filmar essa pimenta para vocês, vou filmar plantando tudinho e vamos acompanhar ela até colher os frutos. Para vocês verem, essa pimenta é uma pimenta muito cara aí no país, é a pimenta mais ardida do mundo, então vamos lá para o processo. Nós vamos retirar dela uma sementinha. Vamos retirar aqui uma sementinha boa, eu vou te ensinar a retirar uma semente boa. Não manuseie essa pimenta sem a luva, tá, gente? Por quê? Porque o ardume dela é tão forte que vai entrar na sua pele aí, ó. Quando entrar na pele, vai arder por dentro. Olha que semente bonita ela tem, olha. Muito bonita. É uma pimenta muito cara. Você pode fazer aí até a fim de tá vendendo, até de tá vendendo a sua pimenta aí, ó. Eu peguei aqui uma sementinha, tá vendo? Que sementinha legal. Então vamos deixar ela fora aqui, furar um buraquinho com o dedo mesmo, e eu vou mostrar para vocês no que eu tô plantando aqui, ó. Essa terra é uma terra bastante rica em esterco bovino, substrato, esse capim que vocês estão vendo, tudo vai ajudar. Então vamos lá. Eu vou colocar essa pimenta, essa semente aqui nesse buraquinho, ó. Colocou nesse buraquinho. Nós plantamos uma semente da pimenta Carolina Harper. E agora, vou fazer outro esquema aqui para você ver, que é um esquema muito facinho mesmo. Você vai aprender aí, é só me seguir tranquilo nesse vídeo que você vai aprender, tá? Nós vamos fazer aqui, pessoal, uma estufa, tá? Vamos dizer assim, uma estufa. Vamos fazer uma estufa porque uma estufa, se você fazer, você vai facilitar para essa semente germinar. Eu vou, tô passando papel filme, mas não precisa ser o papel filme não, tá, gente? Qualquer um papel plástico que você tiver aí, pode fazer com ele que vai dar para você fazer direitinho. O nosso objetivo é só tampar aqui, ó. Agora, eu vou passar nele uma gominha, né, que eu arrumei aqui. Eu vou passar nele essa gominha para ficar mais fácil de eu fazer para vocês. De eu fazer para vocês essa estufa. Eu já prendi aqui, ó, essa, eu prendi com a gominha, tá? Então vou puxar ela bem direitinho aqui, ó. O filme tá um pouquinho curto, mas aqui, ó. Aqui, ó, é só colar, o intuito é bem deixar bem esticadinho assim, ó. Eu vou deixar esticadinho assim, vou passar um durex aqui e volto com vocês daqui aproximadamente uns 10 dias, quando a semente nascer, eu já vou mostrar para vocês. Então, pessoal, ó, agora eu vou mostrar para vocês, a minha mudinha de pimenta já brotou e agora só nos resta fazer isso aqui, ó, tirar a nossa estufinha, retirando a estufa todinha aqui e vamos jogar nela agora. Pessoal, acompanha com isso aqui, ó, isso aqui é muito importante. Isso aqui, ó, é aquela casquinha da cebola roxa. Você pega a cebola roxa aí, ó, e deixa ela de molho de uma noite pro outro dia, de um dia pro outro. Você pega e faz assim, ó. Nós vamos jogar apenas em redor dela, ó. Ó, jogou em redor dela um copinho desse aqui, ó, da cebola roxa. Aí você vai com uma garrafinha, tá? Uma garrafinha PET. Nós vamos colocar nela agora, pessoal, uma estufa. Preste bem atenção. E a pimenta, para quem não sabe, é meia sombra, tá? Ela é meia sombra. Depois que ela der a meia sombra aí, daqui a mais ou menos uns 15, 20 dias, nós vamos tornar novamente a fazer outra adubação nela, que é para ela crescer bem rápido mesmo. Com mais 20 dias, a minha pimenta vai ficar desse jeito aqui, ó. E vale a pena você ter
na sua casa um vasinho dessa pimenta, porque além dessa pimenta ser muito boa, ela é uma pimenta muito cara, é uma pimenta que você pode vender a semente dela aí, ó. Mas não vai ficar só por isso, não. Eu vou cortar também um pouquinho da casca de banana. E o que, Edson, é a casca de banana? Essa casca de banana, eu estou injetando potássio nela, que é para ela dar logo os frutos. Porque o ciclo da pimenta em si é 3 anos. 3 anos que dura é um pezinho desse aqui. Então você deve ir plantando bem aí, ó. Cada vez que a sua pimenta der fruto, ela dá fruto de... ela dá de 3, 4 a 20 frutos. 20, até ela passa um pouquinho. Até 25 frutos, 30 mais ou menos, ela deve dar. Mas vamos lá, porque eu falo que as minhas chega a dar mais ou menos em termos de 20 frutos aí, em torno de 20 frutos. Aí você coloca aqui, ó, um pouquinho de potássio nela. Se você colocou o potássio, a planta pede... ela pede para você o potássio e o fósforo. Nós não podemos esquecer também do fósforo. Gente, esse aqui, ó, é o pó de osso. Então, se você fazer isso aqui, você vai turbinar sua frutífera, sua pimenta de uma vez aí, ó. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos colocar aqui, ó, no cantinho dela, tá? Vamos colocar aqui, que aí ela já fica bem adubadinha para ela crescer bem rápido e dar os seus frutos. Se você não tem problema aí com sua planta abortando os frutos, então, se você fazer desse jeito aqui, ó, pó de osso e casca de banana. Para não ficar só no pó de osso e a casca de banana, eu quero colocar aqui, ó, mais um pouquinho de adubo com terra. Só para aterrar aqui essa casca de banana e esse pó de osso que eu coloquei. Depois que eu aterrar isso aqui tudo, é só regar e aguardar ela, porque ela vai chegar ao seu crescimento tranquilamente, tá? Ela vai chegar ao seu crescimento tranquilamente. Nós vamos cobrir, né, essa camada que a gente colocou do pó de osso e as cascas de banana, que vai se decompor aqui, e é o puro potássio. O pó de osso é o fósforo, que vai ajudar ela a dar flor e vai dar fruto. E você vai ver que lindo pé de pimenta que vai transformar aí, ó. Agora, gente, é a hora que essa pimenta mais vai precisar de mim. Se você for fazer sua muda aí também, ela vai precisar muito de você. Ela está com 120 dias e está cheia de frutos. Aí o que que acontece? Uma pimenta com 120 dias e cheia de fruto, quanto mais fruto ela tem, ela vai exigir mais e mais adubação. Adubação e água. Então vamos jogar um pouquinho de água bem generoso aqui nela, ó. Nós vamos jogar mais um pouquinho de água bem generoso aqui nela. E a pimenta, ela é de meia sombra, tá, gente? Ela gosta bastante do sol, mas não aquele sol assim do meio-dia. Podemos colocar ela no sol da manhã. Ela é mais da meia sombra. Então adubou ela. Enquanto ela estiver com os frutos, você adubando ela enquanto estiver com o fruto, você vai fazer com que essa pimenta permaneça com essa carga bonita aqui, ó. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou retirar essas pimentas, né? Que elas já estão mais ou menos maduras já. E já está na hora de plantar. Então eu vou retirar para me aproveitar esse tanto de semente que ela já tem. E se vocês gostou, compartilhe o meu vídeo aí com o grupo da família. Compartilhe o meu vídeo no seu grupo de WhatsApp. Compartilhe o meu vídeo com mais um amigo. E no mais, aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva.